E dá pra você explicar o tombo que você tomou na escada, que foi feio. Eu não encontro, não tinha apoio pra mim parar e acabei parando lá embaixo. Mas isso é do jogo mesmo. Machucou? Tá dolorido, mas dá pra jogar. Linhares. É, e a gente tá vendo aí, ó, a chegada do Douglas. Ficou sem freio na descida, o Guilherme. E aí foi batendo, né, degraus abaixo e foi lá pra dentro do túnel. E acesso ao vestiário da Ponte Preta.